Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robson, de manada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e se puder deixar aquele botãozinho do valeu lá, deixar um cafezinho pra gente e a gente vai agradecer, beleza? Bom gente, vamos fazer aqui mais uma sequência, né, de como conseguir umas platininhas no jogo aqui de graça, tá? Estamos aqui com a nossa Octavia. Bom gente, não é pra todo mundo, tá? Porque acontece, na escolha do seu sindicato, alguns são inimigos e alguns são aliados, tá? Então o que vai acontecer? Você vai ter que vir aqui, tá, na sua nave, e vai ter aqui o sindicato, tá? Às vezes, no meu caso, o que eu fiz? Eu prefiro deixar 3 sindicatos negativos e 3 positivos, beleza? Isso aí eu fiz um vídeo bem anterior sobre isso daqui, mas eu vou fazer um breve resumo. Você vai colocar um brasão e vai upar o sindicato, certo? Feito isso, vamos falar um pouquinho sobre esse sindicato, a sequência de Perim. É bacana, hein? É, que temos interessante aqui? Na sequência de Perim, gente, você vindo aqui em ver oferendas, olha lá embaixo, tá? Olha lá embaixo. Bom, a primeira coisa que tem que fazer, gente, é pôr um desses brasões, tá? Vai colocar um brasão desse no personagem, mostra no finalzinho do vídeo quanto tem que fazer, tá? E você vai fazer o quê? Você vai vender pra outros players essas 3 armas aqui, ó. Cestra dupla, penta secura e lecta. É só o diagrama, tá? Esse aqui você pode passar pros amigos. Ou vender, platininha, tá? Vou dar uma olhadinha aqui no monitor. E vamos ver quanto que tá custando cada um deles. Show? Vamos falar um pouquinho sobre essa aqui, que é a nossa Cestra duplas. Em inglês é outro nome. Deixa eu mudar aqui. Bom, Cestra duplas, tá? Tá aqui com Secura Dual Cestra. Tá? Tá aqui, né? É só o BPzinho. O pessoal tá vendendo ela por 39 platina. 39 platina. O que acontece, gente? Mais uma diquinha, tá? Se tiver alguém vender por 35 e um cara por 39, põe 38, tá? Não tenha pressa, beleza? Então, ou põe 39, tá? Com o rapaz, você vai vender. Põe 38, se tiver muita pressa, põe 38, mas nunca ponha mais caro que isso, beleza? Lembrando que esse site aqui, tá? Falo várias vezes, você vai fazer um cadastro aqui no... Eu sempre deixo o linkzinho do site, bem simplesinho, tá? Aí você vai vender, você clica no maiszinho aqui, tá aqui, se essa dupla, você põe preço, né? Você põe aqui, vamos pôr 38 platina, e quantidade, você põe só uma. Pra vender, beleza? E põe postar aqui, tá? Lembrando, gente, mais uma vez, sempre vai aparecer aqui. Deixa eu mostrar pro monitor aqui, ó. Só pro pessoal, às vezes, não sabe, né? Seguinte, vai sempre aparecer aqui, tá? Vou apertar o T aqui, ó. Tá? A mensagem de quem for comprar de você vai aparecer aqui. E aí você invita ele pro seu dojo, beleza? E é importante você deixar no seu jogo lá, online, in-game, tá? Vamos ver agora essa outra arma aqui, a penta. Penta secura. Quanto o pessoal tá vendendo essa penta secura lá no site? Penta secura, tá? Tá aqui de novo aqui, tá? Posso consultar de novo, atualizar. Ó, de novo, ó, 39 e 35. Põe 38. Caramba, quase igual o outro lá. O outro era 39 e 35, tá? É outra arma, tá? Tá? É, aqui tá como secura penta. Você pode vender por 38 platina também. Beleza? E a nossa última e não menos importante, Lecta. Lecta secura. Beleza? Lecta secura. Show de bola? Vamos ver quanto que o pessoal tá vendendo ela aqui. Olha, mas tinha 8, tá? Show, vamos lá ver essa arma aqui. O quanto o pessoal está vendendo ela também. Tá, e é aqui, ó. Bom, tá vendo? Só temos, olha, 39. Pode vender por 39 platina. Beleza? Esse aqui tem mais gente vendendo, né? Olha lá, beleza? E lembrando que isso aqui é só um diagrama, tá, gente? É só um diagrama. É, você tem que ter um espaço ali reservado no seu inventário, né? Pra poder pôr essas armas. E... como que você consegue esses itens? Deixa eu só mostrar um pouquinho pra vocês aqui também. Vamos lá. Vou deixar os 3 links aqui embaixo no vídeo, tá? Não se preocupa não. Deixa eu só puxar pra cá, tá? Dá um exemplo aqui, ó. Tem uma arma aqui, eu tô com 2 partes já, quer ver? Essa aqui também não, ó lá. Penta secura também não. Eu tenho 2 partes, né? 2 delas, duas partes, né? O que acontece? Só que você precisa aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui, ó, são 125 mil pontos de reputação. Certo? Essa aqui são 100 mil e essa aqui são 125 mil. Beleza? Então essa aqui vai ser um pouco mais baratinha e essa um pouco mais cara, tá? No meu caso aqui, ó, como eu tô mais que 30, não quis subir, não influencia muito pra mim, tá? Eu tenho quantos pontos aqui? Deixa eu ver só. Eu tenho 31 mil pontos, tá? Então aí eu vou precisar de pelo menos uns 4 dias, mais ou menos, pra juntar esse pontuação. Porque assim... basicamente, você colocando isso no Warframe, tá? Ó, vamos de novo aqui pra vocês entenderem, ó. O que eu faço? Eu pego um brasão desse, tá? Que seja, né? Gente, só faça isso com quem for seu aliado, tá? Se você enfiar um brasão aqui de um... se o seu perinho aqui for embaixo, já tivesse inimigo, não faça isso. Você vai zoar o seu barraco aqui nos focos, tá? Põe só o que você é capaz de estar
deixando uns três assim. Eu prefiro deixar três aliado. Tem pessoas que deixam quatro aliado, cinco, mas é uma dor de cabeça, rapaz. Com três você faz suave, não tem dor de cabeça, entendeu? Aí você vai fazer o quê? Você vai trocar ou comprar esses itens também de baixo com outras pessoas, com outros players, tá? Então você tá fazendo o quê? Você tá vendendo para outros players o seu sindicato. O que você vai fazer aqui, ó? O nosso sindicato aqui, ó, tá? Ele tem uns brasões, ó, brasão de progresso, que é mais simplesinho, tá vendo? Brasão de estratégia. E onde tu vai colocar isso aqui? Você vai colocar no peitoral, né? No brasão, né? No seu Warframe que você vai mais jogar. No caso do Malkitab aqui, ó, eu vou vir aqui em aparência. Eu venho aqui em brasões, tá vendo? E aí no brasões, frontal ou posterior. Eu ponho sempre na frente, tá? E aí põe, ó, brasão frontal. Você clica aqui e você escolhe o brasão, entendeu? E aí você pega o brasão de acordo, tá vendo, ó? Que tá lá no seu aliados, tá? Se por acaso o Penin for inimigo seu, não se preocupa com isso, pode trazer vídeo de outros sindicatos. Beleza? Então essa aqui é a maneirinha, você tá conseguindo umas platininhas aí, até que de boa, porque assim, você já vai ganhar ponto automaticamente, tá? Então, tendo esse cuidado, sempre você vai ter os pontos ali de sindicato, você compra os modzinhos, sobrou os modzinhos, tu vai comprar as armas e vender para outros players, tá? Essa é a maneirinha de você conseguir umas platininhas aqui, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Mais uma vez, obrigado e deixa o like no vídeo aqui. E até mais. Valeu. Deixa o like no vídeo. Tchau.